aqui os captadores singles já com o fio Pro-Enemo 42, né, que era aquele fio que estava em falta e que a gente estava aguardando receber, né? Então aqui vários singles, aqui tem Dallas, tem Benetton, 69, mais singles, aqui é o 63, o Precision, contrabaixo. Aqui é o Vintage, que é o Telecaster que sai com esse fio. Aqui daí, a gente, no meio aqui, tem os captadores com fio polissol também. Aqui no caso, o Vintage Plus. Aqui tem os Texas, né? Olha só no meio aqui, um Mustang com fio Formula. De novo, dá para mostrar a diferença de coloração, né? Do Formula pro fio polissol, que é esse aqui. E também pro Pro-Enamel, né? Olha só. São fios muito bonitos, né? Lógico que não é por beleza que a gente faz com esses fios, mas além da questão do timbre, são bem bacanas. Várias pessoas têm perguntado a respeito, como viram os vídeos falando desse fio novo, como fazer para comprar o captador com esse fio. Esse fio é específico de alguns modelos, tá? Então, como eu falei, o Benetton, Dallas, todos os singles que saem com Play Enamel usam 42. No caso dos humbuckers é o 55, 61, Brownstone. Não são muitos modelos. De contrabaixo só tem o 63, no caso do Precision, e o CBS, no caso do Jazz Bass. Então aqui mais Texas, como sol. Aqui temos os Fatboy, P90 Blade, as bobininhas, né? E Custom 60, também com fio polissol. É isso aí.